Meu nome é Kubo. O que mais faço é cuidar da minha mãe. Como era o papai? Ele era igual a você. Forte e muito bonito. Mãe, eu uso magia pra contar histórias. Se precisam piscar, pisquem agora. Sobre batalhas épicas, guerreiros e monstros. Eu só não fazia ideia de que minhas histórias eram verdadeiras. Kubo, procuramos você há tanto tempo. Mamãe! Kubo precisa encontrar a armadura do seu pai, é a sua única chance. Mamãe! Kubo? Quem é você? A sua família é muito poderosa. Sua mãe usou magia para salvar você e me dar vida. Eu vou proteger você, Kubo. Isso significa que você precisa me obedecer. Não mexa com a macaca. Você já viu essa insígnia? É claro. Isso é um milagre. Encontrei o filho do meu mestre. Sua jornada agora é minha jornada também. Não sabemos nada sobre você. Atirar uma flecha não é algo que eu chamaria de... impressionante. É a primeira vez que eu faço isso. Sua magia está ficando mais forte. Precisa aprender a ter controle. Não toque em nada. Foi ele. Eu cuido disso. Ai, eu não cuido, não. Exija seu direito nato, Kubo. Dê a essa história um final feliz. Tá precisando de ajuda? Não. Ah, sim.